Muito boa tarde, pessoal. Começando o fechamento de mercado desta segunda-feira, dia 8 de abril de 2024. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Marco Monteiro, analista de investimentos técnico aqui da Guide. Pergunto se o áudio e o vídeo está ok. Espero que sim. Qualquer coisa, se tiver algum problema, vocês falem aí, né? O nosso fechamento de mercado tem o intuito de trazer aí as principais movimentações do dia de hoje, né? Falar um pouco como fechou o mercado lá fora, depois o nosso mercado, e depois acatar as solicitações de vocês e fazer a análise dos papéis que vocês solicitam. Então, para ter uma melhor dinâmica, mande aí no chat os ativos que vocês acham interessante, que vocês estão de olho, ou até que vocês estão posicionados e gostariam, né, que eu desse uma olhada e falasse ali o que que eu acho do ativo e quais são as minhas perspectivas para ele, né? Claro, é sempre com viés gráfico, tá? Então, vamos começar. O EWZ ETF de Brasil lá fora, uma alta de 2,28, né? Respeitando aquela região de suporte que vinha brigando, faz uma barra forte, com volume baixo, mas vai para cima da média móvel de 200 dias. Fala, Bruno, Thomas. O Bruno falou que ele tinha que ser o quarto like. Por que o quarto? Dow Jones, queda de 0,03, né? Uma barra de contração, não vejo muito aí. O ativo já perdeu ali aquele fundo anterior, fez um topinho duplo. Agora está brigando numa região de suporte, né? Então vamos ver o que que acontece. S&P 500, queda de 0,04, fazendo aí uma barra de contração com volume baixo. Não vejo nada muito claro aí para pensarmos em aí na continuação de movimentação. Teria que romper o topo anterior, né, a máxima ali. E para pensar numa movimentação mais de baixo, ele precisa romper o fundo aí, deixado na quinta-feira. Nasdaq, queda de 0,03, né? Também é uma barra de contração, não teve muita movimentação e ampla no dia de hoje. Eu vejo Nasdaq, né, numa consolidação, e a gente precisa ver ela sair desta consolidação para ter um sinal mais claro. FTSE 100, alta de 0,35%, e aqui está fazendo 1, 2, 3 de compra na média móvel de 9, né? Então, indícios aí de uma movimentação mais altista e um término de correção após, né, chegar aí numa região de resistência e respeitá-la. Chegou nessa região, bateu, corrigiu até a média e agora começa a acelerar esta movimentação. Acima ali dos 8.015, né, fica mais interessante aí e fica mais clara essa movimentação de alta do FTSE 100. DAX, né, uma alta de 0,79, chegou a fechar abaixo da média móvel de 9, hoje volta para cima, mas não vejo nada aí a ser feito aqui. Só se romper aqui, continuação de movimentação, e no curtíssimo prazo a gente pode dizer que fez aqui um zigue-zague de baixa, né? Xangai SE alta de 0,05, né, dentro deste canalzinho de alta, interessante, mas precisa romper aqui os 17.115 para deixar um sinal mais claro desta movimentação. Xangai SE queda de 0,72, respeitando a sua média móvel de 200 aí, e também esse topinho anterior, e pode estar fazendo um topo duplo. E aí, caso perca aqui esse fundo anterior, dá, né, faz a característica do fundo duplo, e aí a gente pode ter uma desvalorização no ativo. Cospe alta de 0,17, brigando ali na média móvel de 21. O ativo chegou ali numa região de resistência, dá uma lateralizada, perde um ponto de suporte e está dando uma lateralizada nesta região.
Minério de ferro, movimentação forte aí de alta no dia de ontem, né? No dia 8, quer dizer. Forte movimentação. Hoje também tem uma movimentação mais de alta aí de 1,01. Bem interessante, né? Mas ainda, né, com uma movimentação mais de baixo, a gente tem ainda fundos mais baixos e topos mais baixos, né? A gente pode dizer que até rompeu essa LTB, mas é uma LTB bem vertical, né? Bem na vertical, bem inclinada, né? Então, acho que o ativo ainda pode fazer uma correção e voltar. Mas chegou em patamar de suporte e respondeu muito bem, né? Ainda mais com essa barra de ignição no dia de ontem, né? Dia de ontem não, né? Dia de hoje. Então, bem interessante essa movimentação. CL2, que é o crude oil. Queda de 0,57, apesar do que andou positivo, né? Teve uma abertura em gap. Os vendedores conseguiram levar o ativo até a média móvel de 9, mas os compradores conseguiram retomar aí grande parte e superando aí a abertura do dia. Então, bem interessante essa movimentação. Ele sai para fora do canal, né? E a gente poderia fazer a projeção deste canal para cima, né? Então agora a gente pode ver ele trabalhando dentro deste canal aqui, né? Canal rompido, a gente projeta para cima e a gente vê a movimentação dele, né, neste canal, e ele tende a vir buscar essa linha de tendência de alta aqui da banda superior do canal. O Brent, queda de 0,51, mas também é interessante e também, né? O canal a gente pode projetar para cima, então a gente tem essa movimentação e espera-se então que ele venha buscar essa região aqui de resistência em torno aí dos 93,6 dólares aí. DXY queda de 0,16, né, brigando aí nessa região de resistência, até já ficou bagunçada. A gente pode começar a interpretar esse topo aqui como uma região de resistência, mas complicado aí, tá? Mas ele vem respeitando essa região de resistência e vem tendo uma briga aí muito forte para definir para qual lado ele vai, tá? A gente tem o Bitcoin em alta de 3,27, né, tentando romper o topo anterior aqui, deixado. Ficando bem interessante, a gente tinha comentado, né, que ele podia estar fazendo um triângulo simétrico, e se ele fechar assim, ele rompe, né? E aí a gente pode ter a projeção. Cadê expansão? A partir do candle que rompeu. E aí a gente vai ter um alvo, né, dessa movimentação lá nos 81 mil dólares 743. Então, alvo para o Bitcoin se fechar assim seria nesta região aqui. Ethereum alta de 6,76, até rompendo essa linha de tendência de baixa de curtíssimo prazo, mas até te comentado, pô, tem como fazer o triângulo? Tem, mas é um triângulo meio estranho, né? O do Bitcoin ficou mais bonito. Acho que é mais vale trabalhar com esta consolidação aqui, e ele tá rompendo. Tá uma barra ampla, com volume forte, interessante. O Bitcoin faltou pouco para ficar acima do volume, né, financeiro, mas tá atrativa aí essa movimentação. No dia de hoje a gente teve pagamento de juros de Panvel e pagamento de juros de Moore. Amanhã, né, pagamento de dividendos JHSF. E agora vamos falar um pouquinho sobre o nosso Ibovespa. Ibovespa que tem uma alta de 1,63%, respeitando a região ali de suporte que a gente vem falando, né?
Apesar de sexta-feira ter ficado um candle baixista e na quinta também ter dado indícios dessa movimentação e de uma possível rompimento, né, do ponto de suporte, né? Hoje resolveu acelerar, né? Mas não para romper o suporte, e sim para se valorizar. Mas ainda dentro de uma consolidação, né? Um volume baixo no dia de hoje, né? Abaixo da média. Então, não é um sinal, né, muito interessante. E a gente vê aí no 60 uma bagunça, né? Então, não faria nada, ficaria mais atento aí ao Ibovespa. E a gente precisa realmente ver uma movimentação mais clara, tanto, né, para a continuação da correção e ir ali em torno dos 122 e 600, tanto, né, para uma movimentação mais altista, né, que ele dê indícios mais claros de uma valorização. Então, um pouco mais complicada é a movimentação do índice. O dólar, né, hoje uma queda de 0,77, batendo na região de suporte, né, o princípio de bipolaridade da análise técnica, né, o ponto que era resistência se torna suporte. Ele está brigando ali, né? Tem a média móvel de 200 abaixo, a linha de tendência de baixa, né? Então, um ponto ali difícil. Mas caso o dólar rompa essa região para baixo, ele volta para dentro da consolidação, e aí volta novamente aquele cenário mais complexo que a gente vinha vendo no dólar, tá? Para mim, né, o sinal de hoje já fica um pouco ruim, né, já dá um pouco dessa sinalização de confusão do dólar, né? Por quê? Né, ele chegou a fazer um 2-3 de compra no gráfico diário, chegou, né, a dar o sinal de término de correção na média móvel de 200, que foi na quinta-feira. Na sexta-feira chegou a acionar, né, botou força com volume, né, não foi um candle amplo, mas teve volume, teve movimentação. E hoje ele nem aciona esse candle e devolve, né, faz um engolfo de baixa nesse candle. Então, se a gente fosse analisar esta movimentação aqui, né, com linha, a gente poderia ver uma movimentação assim no dólar, né? Ele vinha subindo, rompeu a região que era suporte, que era resistência, corrigiu, tentou penetrar nela, voltou e agora está fazendo isso aqui. Então, caso acelere para baixo, faz um zigue-zague de baixo. E a gente já vai começar a ter topos mais baixos e fundos mais baixos, voltando para dentro de uma região de consolidação, né? Voltando a ficar ruim ali e um cenário ruim, tá? Mas caso, né, a gente veja né, o Ibovespa, o dólar, quer dizer, acelerar, beleza, né? Faz ali mais ou menos um engolfo de novo, mostra uma volatilidade, né? Uma briga ali, e aí acelera. Que não me dá mais tanta confiança ali na movimentação de baixa ali é a falta do volume, né? Um volume abaixo da média, ficando mais complexa ali essa movimentação. Mas o candle de hoje é um candle amplo, não dá para dizer que não, né? Engolfando o candle de sexta e tá brigando uma região de suporte. Então, tomar cuidado ali. Deixa eu ver se aqui se no 60 ele já não faz. Não, não faz um zigue-zague de baixa ainda, né? Então, ainda uma movimentação um pouco mais altista para o dólar, mas o candle de hoje realmente deixa feio o cenário, tá? E agora eu vou começar a catar as solicitações de vocês, porque hoje é o dia que eu tenho aquela reuniãozinha, né, pessoal? Então, vamos começar aqui, começando com o Thomas, CEMIG 4. Rompeu,
bacana, né? Até falei para ajustar ali para baixo da mínima, ou de sexta, ou de quinta. Se foi de quinta, não estopou. É, ou se foi aqui também, não estopou. Não. Bah, agora não vou me lembrar. Eu acho que eu falei para deixar um pouco mais solto por causa da. Não, acho que eu mandei ajustar. Eu teria ajustado mais curto, eu acho. Não me lembro. Tá, mesmo assim, né? Se estopou aqui, já saiu com baita lucro, né? Então, rompeu sem volume. Não acho que é compra agora, não acho que é venda também agora. Eu acho que é aqui quem tá dentro, né? Mantém, faz uma parcial e carrega o restante, tá? Deixa um stop aqui embaixo, talvez, ali em torno dos 12,50, 12,49, e vê se o ativo rompe isso aí agora e anda, né? Ou, né, pode deixar até abaixo da mínima de quinta-feira ali, né? Acho interessante. Movimento interessante, sem volume. E o ativo não respirou ainda, né? Tá acelerando. Ciel. Se é a correção, eu não vejo nada a ser feito, tá em Ciel. Eu acho que o stop mais seguro seria aqui em Ciel ainda. Esperar fechar abaixo da média móvel de 9. E Ciel tá meio estranha, né? Sinceramente, tá meio estranha brigando aí numa região de resistência, né? Tá ali, tá se segurando. Mas não faria nada agora. Smart Fit. Cara, Smart Fit legal até. É, sem volume. Mas eu acho que o stop mais seguro está dentro aqui. Para tomada de posição, acho que falta volume, tá? Acho que falta volume. Tava interessante aqui, aqui, né? Teria acionado e saído. Mas agora eu acho que é ficar de fora do ativo. E quem tá dentro, só ajusta o stop e mantém. Pose. Positivo, cara, não compraria, tá? Até falei da possível venda aqui para um retorno à média. Teria dado, né? Teria dado. Alguém fez essa venda? Não, faltaria, né? Mas quem fez a venda já traz stop para a máxima do dia de hoje, né? Esse candle aqui é um candle que dá indícios de término de correção. Mas eu não sou parceiro de comprar. Por quê? Porque não chegou nem no 38,2 da correção da última perna de alta. Então, é uma correção muito fraca, né, no meu ver. E o ativo pode dar uma balançada para cima e voltar a corrigir mais, tá? Pode acelerar para subir? Sim, pode, pode. Né? Renda variável, a gente sabe como funciona, né? Quem manda é o mercado, né? É a oferta e a demanda. Mas eu, né, prefiro não colocar, né, o meu, né, capital em risco por conta de ser uma correção muito fraca. Então, espera uma correção maior, ver o mercado mesmo respirar e aí sim tomar a posição. Né? Para quem fez a venda, né, como é um trade contra a tendência, né? É um trade um pouco mais arriscado. A gente já ajusta o stop 1 centavo para a máxima do dia de hoje e vê se amanhã acelera a movimentação de baixo, tá? Mas não vejo nada a se fazer agora no ativo. O Bruno, boa tarde, boa tarde. Quero BMG, BCG, Copel e Suzano. Eu queria só ganhar na Mega, mas não dá nada. Se é só, se tu pedir só um, até eu acho que dá, viu, Bruno? Só um pouquinho, pessoal. Só um pouquinho, pessoal. Então vamos lá. BMGB 4
fazendo correção. Ah, tá meio estranho isso aqui. Eu não acho bonito esse gráfico, né? Não tomaria posição e se eu tivesse dentro, o meu stop já estaria em 3,39. Deixa eu ver. 3,39. Um ativo estranho. Ah, movimentação estranha. BCG. Não é BTG? Hein, Bruno? Não é BTG que tu quer falar? Tá. Até o Bruno respondeu, eu vou vendo Tenda. Tem de 3, a gente até fez uma operação de swing, tá ali as marcações, deu parcial. Depois a parcial ajustei stop ponto de entrada, saí com lucro. Quem não ajustou e manteve stop original, tá dentro, né? Hoje o ativo faz uma barra forte, né, com amplitude forte, a única coisa que falta é volume, né? Volume baixo no dia de hoje no ativo. Não me deixa confortável para tentar uma reentrada. Então, eu ficaria de fora quem está dentro. É, eu já traria stop ali na casa dos 12 e 19. E ver se o ativo acelera essa movimentação aí, tá? Mas está bem interessante. Copel 6. Copel 6, né? No semanal está interessante, ó. Semanal, até comentei, pô, foi um destaque que, no meu ponto de vista, o ativo chegou ali semana passada, fez um candle que deu indícios de término de correção, com volume acima da média. Teria que superar, né? E se superasse a máxima da semana passada, ele romperia uma LTB, de curtíssimo prazo e daria aí indícios de uma aceleração, né? No dia de hoje, não faz isso, muito pelo contrário, faz um candle de indecisão, né, entre a média móvel de 9, 21 e respeitando aquela LTB. Não faria nada agora, se eu tivesse posicionado no ativo, meu stop estaria abaixo, né, dos 9,38. Né? Se for para tentar montar a posição, teria que ser pelo semanal e aí um stop mais amplo, mas também a gente busca movimentos mais amplos também, né? SUS, B3. SUS, B3. Eu já colocaria um stop, né, abaixo da mínima de sexta-feira, né, o ativo ali por volta ali de 62 e 79, eu deixaria, tá? Pera aí. Só um pouquinho. Mínima foi. Desculpa, 60, 62 e 19, né? Por ali. E ver se o ativo retoma a movimentação. Se não, sai. Não acho que é tomar de posição. Até poderia ser uma venda para retorno a médio. Ah, no semanal eu estava vendo, tá? No semanal ele está dando indícios de um retorno à média e seria bem visto com visto com bons olhos essa correção. Já no diário a gente vê o ativo na média de chegando perto da média de 21, mas a gente não vê aí uma os compradores agredindo o papel tentando voltar, né, a carregar ele para cima, então não faria nada, tá? Só quem tem posição, acho que ajusta a posição ali pelo semanal, né? E vê se o ativo te agracia aí, tá? Tomar posição, a gente precisa aí ver uma barra de ignição, ou pelo menos um candle que dê indício de término de correção com o volume acima da média, né? Pelo menos isso. No atual contexto, a gente não tem, então só ajustaria stop. Tá, falta só BCG, que eu acho que é BTG, né? Não sei, tô aguardando aí. David, boa tarde, meu querido. Jussene, boa tarde. Azevedo 4.
faz uma alta de 24,39%, né? Complexa essa movimentação, um ativo com tendência de baixa. Rompendo aí uma região de resistência, não vejo o que fazer, tá? Não tem tomada de posição no ativo agora, né? Quem ficou mais atento aí durante o dia tentou pegar aqui, deu bom, né? E aí tu teria feito a parcial e conduzido. Agora, top caro, né? Não vale a pena aí, eu acho, né? No meu ponto de vista, não vale aí a pena o risco retorno. Por quê? Teu stop vai ser de 24. Até tem um para um, pelo menos até 200. Mas. Ah, se for tentar, tinha que ser com um capital bem reduzido, tá? Mas eu não sou muito parceiro disso. Até porque o ativo tem resistência aqui, ó, já na cara. Tem outra resistência aqui. Tem aqui mais um ponto de briga, que é o mesmo aqui, tá? Mas se for fazer, toma cuidado. Se tá dentro, acho que stop. É abaixo da mínima de sexta aqui, tá? Faz uma parcial, se tiver no lucro, e conduz o restante. Porque tá bem forte essa movimentação aí. Se acionar a máxima de ontem, de hoje, quer dizer, aí continuação de movimentação e quem tá dentro, maravilha, né? David, Pome, deve ser Pomo 4 e Gol. Tá, Pomo 4, movimentação de alta, interessante. Não tem tomada de posição agora, não deixou nenhum sinal claro aí para nós tomar posição. Também não é saída, né? Quem tá dentro ajusta um stop, ou aqui para baixo, né, dessa mínima, ou quer deixar um pouquinho mais solto aqui em torno dos 6,42, né? Mas tá bem interessante esse ativo aí, né? Tá. Marcão, você lembra dos sete anões da bolsa? Bah, eu lembro de alguma coisa, mas não lembro direito, tá? Conta aí pra nós. Então, bem interessante. Gol 4. Não me lembro direito, mas eu me lembro mais. Eu me lembro que teve uma história dessa, mas não me lembro o que que é, cara. Peço perdão. Gol, 1,28 de queda, continuação de tendência de baixa. Não acho que é tomada de posição no ativo agora. E sim, stop ali nas mínimas históricas aí para quem está dentro do ativo, né? Não histórica não, né? Que é mais para baixo. Esse fundo anterior aí, né? Eu acho complicado esse ativo aí, tá? Já teve recuperação judicial, tá ruim. Acho que é melhor ficar de fora dele, tá? Ah, as sete ações com isenção de imposto. Sim, lembro. Lembro. Prio tinha, né? Prio tinha, até um determinado ponto. É, Prio faz parte. Bom, pessoal, eu vou ter que finalizar, né? Porque eu tenho uma reunião agora, eu estou até atrasado. Agradeço a presença de todos. Volto com vocês na quarta-feira, amanhã tá Bruno aí com vocês. Então, desejo uma excelente semana, bons negócios, né? E um bom descanso aí para nós hoje. Forte abraço. Até mais, pessoal. Tchau, tchau.